para você a sensação de dor te ativa esse lugar de tesão, é muito possível que você tenha prazer sim. E aí, bora sextar? Fetiche. Só de ouvir essa palavra, eu tenho certeza que um monte de imagem passou pela sua cabeça. Algumas delas te excitam, outras te assustam e tem aquelas que você até reprova. Fetiche é o termo popularmente usado para descrever práticas não convencionais, aquelas que fogem da normalidade, se é que isso existe, e às vezes escondem desejos inconfessáveis. B de bondade, D de disciplina e dominação, S de submissão e sadismo e M de masoquismo. BDSM. Ele é um conjunto de práticas e fetiches que povoam o imaginário popular. O BDSM tem conceitos importantes de consentimento e confiança que a gente pode usar não só na vida sexual, mas em todos os âmbitos da nossa vida. Hoje eu quero saber um pouco mais sobre essas práticas que têm mais de 60 anos e fala abertamente sobre prazer, sobre o que a gente gosta e o que não gosta na hora do sexo. Para falar desse assunto tão tabu com a gente, eu tenho duas convidadas maravilhosas, Luísa Rola e Charlotte Dominatrix. Luísa, tudo bom? Obrigada, prazer ter você aqui com a gente. Obrigada a vocês, obrigada, Má. Luísa, conte pra gente, você é praticante de BDSM há quanto tempo? Eu, na verdade, sou praticante há 2 anos. Eu fiz um processo um pouco diferente do que muitas pessoas fazem. Eu conheço o meu corpo e a intensidade que ele pode chegar em algumas coisas. Então, eu passei 1 ano antes de começar a prática estudando. Luísa, entre as práticas existe o bondage, que é uma das que você faz. Explica um pouquinho pro pessoal o que é o bondage e também a diferença que ele tem com o shibari. O bondage, ele é uma prática mais moderna, ele é uma prática americana, inclusive quase todos os termos do BDSM são em inglês por conta disso. E o shibari, ele é uma técnica muito antiga que, na verdade, vem de uma luta. Os samurais prendiam os seus presos com as cordas de uma maneira que eles, se mexessem para tentar sair das cordas, eles se prendiam mais. E o shibari, então, é essa arte antiga. Ela teve uma recuperada sensual, antiga também. Hoje ela é muito usada artisticamente. E o bondage, normalmente, ele é feito para fazer alguma outra prática. Você amarra a pessoa para transar, você... O shibari não, ele inclusive para algumas pessoas tem propriedades terapêuticas. Porque você entra num estado meditativo. Luísa, por que eu deixaria uma pessoa me amarrar? Porque primeiro você confia nela. Porque segundo, ela discutiu e vocês dois conhecem os riscos dessa prática. Então isso é uma questão muito importante, né? E você também deixaria a pessoa te amarrar se você achasse que você vai se divertir com isso. Né? Ou com o tesão da pessoa te amarrando, ou com o próprio. Ô, Luísa, o bondage seria essa restrição? Ele é sempre feito com cordas ou pode usar outras coisas? Pode usar outras coisas. Tem uma coisa, por exemplo, que se vende em sex shop que é super bom pra quem nunca usou nada, que é uma fita que não tem cola. Ela cola nela mesma. Então dá pra usar fita, dá pra usar um lenço, dá pra usar uma gravata, dá pra usar muita coisa pra amarrar. Uma coisa muito importante dentro do BDSM, essa troca, esse diálogo e essa confiança. Fala um pouquinho pra gente sobre como é essa questão do SSC, dessa questão de troca aí de confiança. Primeiro, eu acho que a gente tem que saber que um dominador não tem poder se a pessoa que estiver embaixo não entregar o poder. Esse poder do dominador só existe a partir do momento que eu entrego. E assim como qualquer questão ligada a consentimento, eu também posso tirar esse poder a qualquer momento. O SSC é uma das bases principais do BDSM. O SSC significa ação, seguro, consensual. Eu tenho que garantir que eu tô sã, eu não tô bêbada, eu não tô psiquicamente fora do meu estado regulado, eu tô absolutamente com a possibilidade de perceber esse corpo. Dentro do BDSM tem uma discussão muito avançada sobre consentimento. Porque eu sei que as coisas têm riscos, porque existe uma posição de vulnerabilidade diferente. Então, por exemplo, nunca se começa uma prática sem previamente se discutir quais são os limites. Qual é a minha palavra de segurança? Eu vi muito que dentro do BDSM, uma coisa muito importante é o dominador estar sempre checando com o submisso, nesse caso, se tá tudo bem, né? A gente, tirando do contexto do BDSM, qualquer prática sexual, seria muito interessante se a gente tivesse a questão do consentimento sempre, né? Interessante não, essencial. Quando eu faço uma sessão de shibari com alguém, eu digo, minha necessidade
que você coloque o seu limite. Você falou sobre a palavra de segurança. Explica um pouquinho pro pessoal o que, que é, quando é que é usada essa palavra de segurança dentro do BDSM. A palavra de segurança, você tem uma que é padronizada dentro da cena BDSM, que é o vermelho e amarelo. Vermelho é parou, aqui chega, e amarelo é talvez isso agora não, vamos para outro lugar. E você também pode combinar uma palavra de segurança particular daquela jogada ou daquela relação. Geralmente são palavras aleatórias, então, que a gente escolhe qualquer coisa que geralmente fuja desse contexto sexual, tipo céu, pra você identificar que aquilo ali é seu limite, ou que você quer trocar, ou que você quer realmente encerrar a prática ali naquele momento. Você falou do BDSM ser uma coisa lúdica, né? Uma encenação, aquilo ali é uma cena. Explica então um pouquinho para as pessoas como é essa questão de ser uma encenação, ser uma cena, e como é que a gente encerra essa cena e quais são os passos depois que a gente encerra essa brincadeira aí, essa prática, essa participação. Eu gosto muito que no inglês se usa a palavra play, que é brincar, para falar das brincadeiras que estão dentro do BDSM. A ludicidade do espaço do BDSM é a ludicidade de eu poder ser algo que nunca fui. E isso não depende de eu estar fazendo um papel. Eu sou uma mulher que é super assertiva na vida, que nas minhas relações eu tomo iniciativa. Na cama eu gosto de ser dominada. Às vezes gosto de dominar também. Mas é um pouco essa possibilidade de jogar com os papéis que a gente tem na vida. Quando você está no papel de dominadora, qual é a sensação? Eu acho que tem uma sensação de poder muito grande. Mas principalmente uma sensação do poder, do controle e do prazer do outro. Eu vi uma prática que dominadores às vezes fazem, que é o controle do orgasmo da pessoa, né? Que é não deixar a pessoa atingir o orgasmo. Explica um pouquinho disso, assim, pra gente. O controle de orgasmo é uma brincadeira ótima, fácil de fazer, só exige uma pessoa, inclusive dá pra fazer online. O que é o controle de orgasmo? É exatamente não permitir que se atinja o orgasmo. Eu, então, preciso ou dar uma ordem de hoje você não vai gozar, ponto, ou exigir que a pessoa que tá tendo o orgasmo controlado peça antes de gozar. E aí pode ter mil brincadeiras nisso, pode ter dizer não, pode ter, na verdade, então eu vou contar de 10 a 0 e você vai gozar no 0, e aí eu paro de contar no meio, e aí eu volto pro 5. Essa parada do controle de orgasmo deve ser interessante, porque eu acho que o não deve incentivar muito a vontade do orgasmo, né? Porque te tira o peso mental de atingir o orgasmo. E aí deve levar para um lugar interessante de experimentação desse, como eu não posso, isso deve vir muito à tona, né, para você, assim. Ô Lu, e no oposto, numa situação de submissão, você acha que o tesão dessa situação tá nessa vulnerabilidade aí? No talvez eu não tenha que pensar em nada, não tenha que controlar nada, e aí essa vulnerabilidade te põe nesse lugar de tesão? É essa vulnerabilidade, a vulnerabilidade para mim é uma coisa que me põe num lugar de tesão dentro das relações no geral. Esse espaço de estar vulnerável, esse espaço de não tomar nenhuma decisão, é um espaço muito libertador. O que, que não vale dentro do BDSM? Abuso, que é o que não vale nas relações no geral. Não vale quebrar o consentimento do outro, desrespeitar o limite dele e achar que você tem direito pelo corpo do outro sem que ele tenha te dado esse direito. Lu, eu quero te agradecer pela colaboração, dividir com a gente seu conhecimento. Muito obrigada pela participação. Oi, Charlotte, super bem-vinda, obrigada por topar participar, é muito importante ter você aqui comigo pra gente falar desse assunto que é tão tabu e tá tão aí no imaginário das pessoas. Olá, tudo bom? Pra começar, Charlotte, há quanto tempo você é dominatrix? Eu atuo profissionalmente há 5 anos, então me descobri como dominadora já muito cedo, sempre tive um temperamento mandão, de gostar de ter as coisas do meu jeito. Eu não entendia muito bem que existia essa comunidade toda do BDSM, que existiam nomes, que existiam práticas, jeitos. Aí depois, com meus 25 anos, que eu comecei a ter realmente experiências com pessoas que já eram mais experientes do que eu. Fui aprendendo, fui me informando, pesquisando na internet, indo a festas, encontros. Até que eu fiz um blog onde eu compartilhava essas experiências com outras pessoas. Esse blog começou a crescer, virou um site e eu mantenho ele até hoje. Então, acabei me tornando dominadora profissionalmente de uma forma natural.
porque os próprios submissos, os escravos, passaram a me procurar. Onde é que pra você mora essa relação da dor, da submissão, da dominação e do prazer? A relação de dor, submissão, prazer, ela é bem complexa. Mas o que podemos dizer a respeito é que a dor e o prazer, elas andam juntas. Inclusive no nosso cérebro, é a mesma região que recebe esses estímulos. Então é bem interessante a gente imaginar isso. O masoquista é aquela pessoa que gosta de receber a dor. Geralmente usamos nessa definição de dor física, mas a gente esquece às vezes que também a submissão, ela vai se entregar, ela vai se submeter ao controle, às ordens e muitas vezes ser subjugadas. Charlotte, pra quem tá ouvindo a gente, seguindo a gente, como é que a gente faz? Se você não for da comunidade BDSM, você precisa ter uma parceria, você consegue encontrar uma parceria aí na comunidade, você pode fazer isso com o seu parceiro ou a sua parceira. Como é que você faz pra começar, pra participar, pra entrar nesse universo do BDSM? Existem redes sociais específicas para quem é praticante. Então existe, sim, existem festas, existem encontros. A prática ela é importantíssima. Primeiro você precisa aprender os riscos, o que envolve. Cada pessoa vai desenvolver o seu jeito de fazer, mas precisa aprender as técnicas. A pessoa já pode ter esse parceiro, nós chamamos de play partner. Então pode ser um parceiro, pode ser um namorado, pode ser um amigo, pode ter conhecido numa festa, pode ser online. Charlotte, tem algum perfil de pessoa que costuma mais te procurar ou é variado? A grande maioria são homens. São pessoas, no geral, eu noto, que no dia a dia precisa ter um controle a todo tempo. Totalmente ao inverso do que ele se propõe dentro de uma sessão BDSM. Explica então um pouquinho para as pessoas como é essa questão de ser uma encenação, ser uma cena, e como é que a gente encerra essa cena e quais são os passos depois que a gente encerra essa brincadeira aí. Uma cena, né, uma sessão, para mim ela começa já antes do momento do encontro. Então a gente já começa a trocar algumas mensagens pelo telefone, ele vai chegar no local primeiro, ele vai ter que preparar o ambiente como eu quero. Então eu já vou começando ali, dando ordens e dando algumas instruções para ele. Quando eu chego, é primordial beijar os meus pés. E aí eu vou usando gradativamente, fazendo com que ele entre nesse jogo junto comigo. Eu gosto das práticas de tease and denial, que a tradução é provocar e negar. Então eu vou usar desse jogo psicológico para fazer com que ele faça tudo que eu quero. Posso usar algumas práticas que ele não gosta tanto, mas não é um limite dele. Posso usar para castigá-lo quando ele não se comporta bem. Quando ele faz algo certo, aí ele recebe um agrado. Lógico que não é nada sexual, não realiza o sexo nas sessões. E aí tudo vai caminhando para o final da sessão, que é o orgasmo. Então algumas pessoas falam, ah, ele pode gozar, ele tem algum prazer, vocês transam. Não, não faço sexo. Não acho que seja errado quem queira fazer também. Agora, ele pode no final, na minha concepção, se ele se comportou bem, ele pode se masturbar. Terminada a sessão, existe o aftercare, o cuidado depois. Então você cuida, se teve um spank, precisa cuidar desse se feriu, se tem que passar alguma pomada. Você tem que cuidar emocionalmente também daquela pessoa, saber se ela está bem. Charlotte, tem uma pergunta que eu acho importante a gente falar, que é como é que as pessoas podem se proteger de abusadores nesse meio? Esse é um assunto bem sério. Todas as mulheres estão sujeitas a sofrerem abusos. Então, nesse universo, no BDSM, acaba ficando um pouco mais vulnerável. Por não entender como funciona e tudo mais. Então, eu vou falar mais voltado para as mulheres que querem se submeter, que querem ser submissas. Então, precisa ser tudo consensual, ele não pode, mesmo que usando no contexto BDSM, usar disso para te obrigar a fazer alguma coisa que não foi combinada previamente. Então tudo é combinado, sim. Claro que ele vai estar conduzindo toda a história, mas vocês vão ter conversado antes sobre os limites. Até onde ele pode ir? Existe a palavra de segurança, que ela deve ser usada em qualquer momento, se a prática tem que ser interrompida.
Então existem algumas medidas. Se ele tá muito afoito, se ele já quer tudo fazer muito rápido também, tem algo de errado. O dominador, ele quer, eu como dominatrix, eu quero entender o outro lado. Claro que tem muitos caras que às vezes enrolam nisso, mas quando eu percebo que é sério, eu quero entender o que se passa na cabeça daquela pessoa, as expectativas. Então é interessante ficar alerta, mas enquanto submissas, sempre avisar alguém com quem você tá, onde você está, pra onde você foi, tá bom? Fica essa dica que é muito importante se prevenir dos abusadores. Charlotte, quero te agradecer muito pela participação, pela contribuição, por ter conversado sobre esse tema tão importante aqui com a gente. Vamos lá. Primeira pergunta que eu tenho aqui é sobre: é possível sentir dor e prazer ao mesmo tempo? As nervações que a gente tem de prazer e de dor são muito próximas. E é tudo sobre contexto, né? Tudo na vida é sobre que contexto. Eu sempre gosto de fazer o paralelo com cosquinha. Se você receber uma cosquinha em um momento em que você está preparado, que tem um humor envolvido naquilo, ela pode ser uma sensação gostosa. Se você receber uma cosquinha em um momento em que você não está preparado para aquilo, não está afim daquilo, ela provavelmente vai ser uma situação incômoda. A mesma coisa é com dor e prazer. Se pra você a sensação de dor te ativa esse lugar de tesão, é muito possível que você tenha prazer sim. E aí tem que estar contextualizado em todo o imaginário, em toda a cena e a situação que foi criada ali. Acho que o lance da dor e do prazer tem muito sobre criar também contextos, né? Não é sobre você dar um tapa desavisado em alguém que não tá participando da cena e esperando por aquilo, né? Qualquer coisa que a gente vai fazer de dor precisa estar muito consciente, muito preparado o clima para que aquilo realmente funcione, ative lugares de prazer ali do corpo. Nossa segunda pergunta é se algumas práticas podem ser prejudiciais ao nosso corpo se mal feitas? Sim, né? Acho que tudo tem que ser feito com muita segurança, entender, principalmente as práticas que a gente vai para enforcamento, né? Para que tem mais coisas físicas, a gente tem que tomar muito cuidado para não lesionar nenhum nervo, não ter nenhum tipo de surpresa inesperada. Então, para praticar essas coisas, precisa estudar, precisa entender, precisa estar muito consciente, não é sair fazendo de qualquer jeito com qualquer pessoa. Bom, então a gente está encerrando agora o nosso quadro Minha Amiga Quer Saber, e a gente vai para o nosso penúltimo quadro aqui, que é o Date Ruim. Quando eu era mais nova, meus pais não me deixavam namorar, então eu combinava com uma amiga, pagava coisa pra ela ficar comendo e ela ficava me esperando no shopping enquanto eu saía com um boy. Um dia eu fui em um hotel e chegando lá fiquei toda emocionada com a banheira no quarto, coloquei pra encher e naquela fase de começo de relacionamento a gente tava pegando fogo e começamos a transar. Uns 30 minutos depois eu olho pro lado e vejo minha bolsa boiando. Eu esqueci a banheira ligada e acabei inundando o quarto inteiro. A gente usou todas as toalhas e lençol do quarto para secar e depois de um tempão conseguimos melhorar a situação. Eu deitei na cama mega frustrada, olhei pro lado, tinha um abajur e eu tive a brilhante ideia de botar minha calcinha para secar no abajur e aumentei o máximo que dava da luz. Um tempo depois eu comecei a sentir um cheiro de queimado e vi que estava saindo fumaça do abajur. A minha calcinha estava pegando fogo. E a fumaça acabou ativando o alarme de incêndio e o esguicho que molhou de novo o quarto inteiro. A pior parte é que em 2 minutos o bombeiro e o recepcionista do hotel abriram a porta de emergência e eu tava pelada com a calcinha pegando fogo e o quarto todo inundado. O resultado foi que além do quarto tivemos que pagar mais de R$500 e como eu não tinha dinheiro eu tive que deixar meu celular de garantia. Eu cheguei em casa molhada, sem calcinha e sem celular e minha mãe achando que eu tava com a minha amiga no shopping até aquele momento. A pior parte foi ter que inventar uma história pra minha mãe, uma mentirada toda pra justificar esse date horroroso. Pois é, amiga, desgraça pouca é bobagem, né? Temos aí um alagamento seguido de incêndio, seguido de flagrante do recepcionista do hotel e prejuízo de R$500. E como a gente já sabe, a gente encerra todos os programas com uma pergunta polêmica que a gente vai conversar mais sobre no domingo em uma live. E a pergunta de hoje, que é para encerrar o programa e encerrar essa temporada do Sextou, é: existe sexo normal? Espero vocês no domingo para a gente conversar sobre esse assunto. Foi um prazer sextar com vocês. Um beijo.